Chegou aqui só tem R$50, mas eu vou pagar o cartão de luz ou água. Mas eu te pago amanhã de tarde, com certeza. Você pode me dar esses 50, eu te devolvo amanhã à tarde. Tá bom, então. Vou pegar lá dentro. Olha o dinheiro aqui, ó. Por favor, some da minha frente, Latifa. Some! Você soube da morte, né, do boy? Não, não soube não. Soube sim, me contaram que você sabe e sabe até quem foi. É bom que você mesmo saiba, viu? Pra você não cair no mesmo barco que ele. Fala pra longo que depois vai entregar a taça. Tá bom. Bom dia! Bom dia, Tenente Tadeu! Tudo ótimo? Tudo bem, graças a Deus! Como é que tá o bairro aí? Tá tudo tranquilão! Isso aí! E você? Tô aí na correria aí, né? Umas dificuldades aí, mas levando a vida! É verdade! E aquele negócio lá, Tenente Tadeu? Rapaz, eu não lhe conto, viu, rapaz? Tô com umas dificuldades aí, dinheiro atrasado... Mas tô esperando cair um dinheiro aí pra gente acertar esse negócio aí. Inclusive eu tenho até outras pendências também. Mas meu foco aí é agilizar seu lado aí. É verdade. Eu sei que você é um cliente fiel, mas tem hora que o negócio aperta e a gente tem que dar um chega pra lá, né, Tenente Tadeu? É isso aí, as coisas tá difícil, né? Mas vamos agilizar isso aí. Fé em Deus, essa semana ainda. Pronto, tô confiando em você, hein? Ave Maria, dou minha palavra. Eu vou aqui fazer uma ronda aqui na área aqui, que teve uma ligação aqui no 190. Vou dar uma ronda aqui e ver como é que tá o bairro aqui. Pronto, vai lá que eu também vou dar um chega pra lá, que nesse instante meus clientes chegam aí. Valeu, bom dia. Bom dia. E aí, Paulão? Oi! E aí, moleque? E aí, beleza? Conhece Cadu? E aí, Cadu, beleza?
Tá estudando direitinho? Ó, estudando direitinho, isso aqui é o estudioso de primeira, isso aqui não me dá trabalho nenhum, é o menino mais comportado da rua, ai, ai. Graças a Deus por isso. Sabe por quê? Eu levo na linha dura, ó. Vê quando a tia dele, a minha irmã que mora na Espanha, chega rica, vê que o menino tá comportadinho, porque eu cuidei sozinho, ó. Sozinho, levando aqui na linha dura, minha filha, linha reta. Aí, deixa eu te contar. Tá certo. Aquele negócio do... A secretária que tá precisando é ali, né? É, naquela casa ali em cima. Você me falou ontem, eu passei, mas hoje não deu tempo. Não que eu vou voltar, que eu levar a Cadu na escola, eu vou passar lá. Cadu, vou lhe dar um dinheiro aqui pra você lanchar. Viu? Só porque você tá direitinho lá na escola. Passa aqui. Obrigada. Tchau, Paulão. Tchau.